Shabbat Shalom a todos. Nós gostaríamos de agradecer ao Eterno por esta oportunidade de em mais um Shabbat estarmos aqui na casa dele. Esta casa é uma casa que atende a todos os povos. Ela não tem outro dono senão o próprio Elohim, o único, o Ehad Israel, aquele que é um. Nós gostaríamos muito de agradecer a presença dos visitantes, dos convidados, dos amigos, aqueles que acompanham o serviço desta casa pela internet, que o Eterno muito abençoe a vida de cada um de vocês e que nós possamos usufruir um pouco da palavra do Eterno neste Shabbat. O sábado é o dia de nós nos apresentarmos para encerrarmos um ciclo e darmos início a outro ciclo. Hoje, com a apresentação dos seus filhos, Yuri, você nos ensinou isso de maneira graciosa. Eu lembro que quando a tenda de Abraão se estabeleceu ali numa parte hospital, você nos conheceu através ali da loja, quando seus filhos estavam na UTI pediátrica do hospital. E o Yuri foi à loja e conheceu a Alessia lá na loja. E eu estava ali orando enquanto via você apresentando seus filhos e conhecendo um pouco da sua história, qual você já me compartilhou. Eu disse ao Eterno, se o propósito pelo qual aquela loja foi estabelecida ali fosse para que esse dia chegasse, Daiano, seria suficiente para nós. Então, hoje é um dia de dupla gratidão. Gratidão pelos seus filhos e gratidão porque o Eterno nos dá uma obra que ela vai além daquilo que o nosso entendimento pode alcançar, porque hoje ele clama a todos, o Yuri, do norte ao sul, do leste ao oeste, para retornar e para o único Senhor. E hoje, quando você apresenta seus filhos, você hoje tem a oportunidade de, no início de um ciclo, iniciar para você e para os seus filhos, para a sua família, algo que o homem precisou aprender a duras penas lá no princípio de todas as coisas. Então, que o Eterno muito te abençoe. Você, seus filhos nascem no dia 30 de janeiro, né? Período de degelo em Israel, para que as terras começassem a se tornar férteis. E ele encerra o ciclo de Sukkot, apresentando três frutos diante de Adonai. Não há uma aula mais palpável e mais didática para nós do que vermos um Eretz Israel, um filho da terra de Israel, cumprindo um ciclo agrícola diante de Adonai, diante dos nossos olhos. Nem se você quisesse, você teria uma matemática tão perfeita diante de Adonai, para no encerramento de um ciclo, início de outro, você cumprir o mandamento de subir diante do Eterno e entregar os frutos. Que o Eterno muito abençoe vocês e a sua família. Essa casa está pronta para aquilo que você precisar, para o serviço, para as orações, para qualquer tipo de apoio que você e sua família precisarem. Amém? Amém. Eterno Elohim de Abraão, de Isaac e de Jacó, é um privilégio para nós estarmos aqui nesta manhã vivos e contemplarmos todas estas coisas que o Eterno tem feito em nosso meio. Como não dizer que o teu Espírito continua em nosso meio, ó Pai? Como negar a tua existência, a tua soberania e o teu controle sobre a vida do homem, porque tu és o dono da vida, tu a dá e tu a tira da forma como o Eterno deseja. Hoje é Shabbat para louvar o dom da vida, porque hoje nós vemos a vida se renovando diante dos nossos olhos. Mas nós entendemos pela tua palavra que nós só conhecemos a vida se primeiro enfrentarmos a morte proposta pela tua palavra. E a morte proposta na tua palavra é o princípio de todas as coisas. É o que Bereshit, nesse ciclo, nos ensina, que para haver vida, primeiro precisa haver morte. E assim nós entenderemos junto à tua palavra do que o Eterno tem nos falado. Guia este serviço, este ensino, conforme a tua vontade, através do teu rua, do teu sopro, do teu espírito no nosso meio. É o que nós te pedimos em nome de Yeshua, o nosso Messias. Amém. Amém. Conforme o Leomar já introduziu nessa manhã, estamos na primeira porção de estudo de novo ciclo. A Parashá Bereshit, no princípio, Gênesis capítulo 1, do verso 1, a Gênesis 6, verso 8, ela inaugura o ciclo de estudo da Torá em um novo ano. Mas interessante que, antes de nós começarmos a falar da inauguração de um ciclo, nós precisamos falar do término de um ciclo. Por quê? Porque na quinta-feira à noite, nós, após celebrarmos a festa de Sukkot, a festa dos tabernáculos ou festa das cabanas, nós tivemos a celebração da Simhat Torah aqui na casa, a alegria da Torá, onde nós festejamos, como o pastor Isaac acabou de dizer, o encerramento do ciclo de estudos da porção da Torá. Só que a grande questão
é que, se nós olharmos o enfrentamento entre aquilo que o homem tem como princípio e o princípio de Adonai, eles são antagônicos. Porque o princípio humano, ele é determinado a partir do momento que o homem se desvia do princípio de Elohim. Então aquilo que é início para o homem é término para Adonai. E muitas vezes o que é término para Adonai é princípio para o homem. E nós, na virada do ciclo, precisamos entender estas coisas para termos ciência de que momento nós estamos vivendo. A conexão entre a 54ª porção de estudo e a primeira, ela se dá de uma forma festiva, como nós fizemos em Simchat Torá, andando e passeando com a Torá, junto com todos aqui na casa. Só que, quando nós olhamos, nós estamos celebrando primeiro um término, para depois celebrarmos um começo. Nós não estamos celebrando o início do ciclo e o término. Nós celebramos o término e o começo. Isso é um princípio bíblico que nós precisamos entender, que parece para nós uma inversão de valores, mas na verdade a inversão de valores existe em nós. Quando nós entendemos que usufruímos de um livre-arbítrio, a Torá nos ensina a abrir mão dele para servir a Adonai. Quando nós pensamos em ser homens que gozam de uma liberdade, a Torá nos ensina a retornarmos para o princípio da servidão voluntária a Adonai. Essa briga entre o princípio humano e o princípio divino é aquilo que tornou o homem exilado no princípio de todas as coisas. Quando o homem confronta aquilo que era a determinação de Adonai para toda a humanidade. E Gênesis, no capítulo 1, ele trata exatamente disso. Quando nós vemos Vezot Haberahá, esta é a bênção, a 54ª porção de estudo que encerra o livro de Deuteronômio, o livro de Devarim, nós vemos ali o anúncio da morte de Moisés e não da vida. Nós vemos ali um anúncio do homem que conduziu Israel ao longo de 40 anos no deserto, anunciando a sua morte, para em seguida nós retornarmos ao princípio onde iniciou a vida, Bereshit. Se nós não tivermos, pelo Espírito, o entendimento desta inversão que Adonai faz no nosso intelecto e no nosso coração, nós vamos ter dificuldade de entender um princípio básico para cumprir um ciclo diante de Adonai. E foi tarde e manhã. O dia não se inicia nos primeiros raios de sol, ele se inicia nos últimos raios solares ao pôr do sol. E o dia se encerra e se inicia com este marco. Quando nós normalmente acordamos com os primeiros raios de sol, nós dizemos, iniciou-se um novo dia. Nós já estamos na metade de um novo dia. Esses princípios que fazem a cabeça dos intelectuais fundirem ao longo dos anos, levam o homem a criar sistemas que o controlam de uma maneira diferente daquilo que Adonai determinou para que a humanidade fosse regida. O relógio, diante de nós, é uma forma do homem desafiar o controle de Adonai sobre o tempo. Quando nós olhamos a nossa dificuldade, a nossa limitação de olharmos para um dia festivo que se inicia ao pôr do sol, é sempre aquela confusão. Mas quando é que é? É dia 14 de Nisan ao pôr do sol. Pensa, 14 de Nisan é Páscoa ao pôr do sol. Mas espera aí. É qual dia? Aí cai, vamos supor, 10 de abril. A gente fica, né, Ulisses? É 9 de abril à noite, ao pôr do sol. É a dificuldade que o homem tem de se localizar dentro de um ciclo bíblico, porque desde o princípio o homem fez uma escolha de se apartar dos desígnios de Adonai. Isso é o que trata o livro de Bereshit. E quando nós vemos essa sincronia entre morte e vida, nós vamos ver que a partir da morte de Moisés ocorre vida para a nação de Israel. Porque lá no cume do Monte Pisga, Adonai mostra a ele a terra, local onde haveria vida para os descendentes de Abraão, prometido 400 e tantos anos antes daquele momento que Moisés vivia. Então esses confrontos entre a insensatez humana e a divindade de Adonai, ela vai chegar um momento onde nós precisaremos escolher qual rumo seguir com a nossa vida. Nós vamos ver que desde o princípio a briga com a humanidade era essa. Mas a pergunta que muitos filósofos fazem é a seguinte:
Mas e por que eu tenho que aderir ao tempo de Adonai, aos marcos de Adonai sobre nós? E a resposta se encontra em Apocalipse, capítulo 1, verso 8. Eu sou o Alfa e o Tav, o princípio e o fim. Ele estava antes de todas as coisas. Então aquele que é antes de todas as coisas determinou, e foi tarde e manhã, primeiro dia. E foi tarde e manhã, segundo dia. E foi tarde e manhã, terceiro dia. E assim ele conta a criação conforme a sua própria vontade. Porque aprouve aquele que era antes de qualquer coisa. A própria exegese rabínica, Leomar, lê para mim, por gentileza, os versos 1 e 2 de Gênesis no capítulo 1, faz favor. Gênesis capítulo 1, verso 1 e verso 2. No princípio criou Elohim, céu e a terra. A terra era sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito do Eterno pairava sobre a face das águas. Os próprios rabinos defendem que Bereshit no princípio é um marco de princípio daquilo que o homem recebe de Adonai como princípio, e não necessariamente o princípio de todas as coisas. Por quê? Porque qual é o princípio de Adonai? Adonai é. Qual é a resposta que Adonai dá a Moisés quando Moisés pergunta? Quando me indagarem, quem foi que me enviou a voz? Moisés responde, Errie, Asher, Errie, eu sou o que sou. Então, o marco de princípio, nós podemos ver que já existia a face das águas. Qual é o princípio da face das águas? A Torá não nos dá, porque ela se encontra no controle e no marco determinado por Elohim. E enquanto nós continuarmos brigando com esta questão determinada por Adonai, nós estaremos vacilantes nos ciclos que se renovam diários, semanais, mensais e anuais diante de nós. É nesse sentido que nós devemos observar e entender a santidade de Adonai. Pois ao celebrar o término de um ciclo, adentramos imediatamente ao início de outro. Assim são os ciclos dos homens, celebrados através da morte, celebramos através da morte o verdadeiro caminho para a vida. Quando ali Moisés morre, a sensação que nós temos é que algo iria parar, iria acabar. Mas na verdade, nós entendemos que algo se renova. A morte de Moisés é um marco de renovo para a nação de Israel. Porque finalmente Abraão tem cumprido a promessa sobre ele lá em Gênesis, no capítulo 12. Lerlerá, vai por ti. Abraão ainda sai da tua parentela e vai para o lugar que eu te mostrarei. Ele vai sem a capacidade humana de saber aonde o Eterno o levaria. E para honrar esta ação de Abraão e as promessas feitas a ele, é que quando Moisés morre, é o renovo de todas as coisas sobre a nação de Israel. Essa necessidade de morrer para depois encontrar vida, na essência da palavra vida, traduzida pela vida eterna ao lado do Criador, é uma determinação dada ao homem após ele se desligar do Criador na intimidade. No ato da criação do homem, havia uma liberdade limitada ao homem para gozar de uma vida estabelecida conforme os padrões de Adonai, onde o homem seguia as determinações divinas na sua plenitude. Leomar, vamos continuar a leitura? Nós vamos pegar aqui Gênesis no capítulo 1, nós vamos ao sexto dia. Você, Leomar, faz favor, começa a leitura no verso 24 de Gênesis capítulo 1 e nós vamos até o verso 8 do capítulo 2, para nós entendermos esta questão que foi estabelecida sobre o homem. Verso 24. E disse Elohim, produz a terra seres viventes, conforme a sua espécie, animais domésticos, répteis e animais selvagens, conforme a sua espécie, e assim foi. Elohim fez os animais selvagens conforme a sua espécie, e os animais domésticos conforme a sua espécie, e todos os répteis conforme a sua espécie. E viu Elohim que isso era bom. Então disse Elohim, façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Domine ele sobre os peixes do mar, sobre as aves dos céus, sobre os animais
domésticos, sobre toda a terra e sobre todos os répteis que se arrastam sobre a terra. Assim Elohim criou o homem à sua imagem, a imagem de Elohim o criou, macho e fêmea os criou. Elohim os abençoou e lhes disse: frutificai e multiplicai-vos, enchei a terra e sujeitai-a, dominai sobre os peixes do mar, sobre todas as aves dos céus e sobre todos os animais que se arrastam sobre a terra. E disse Elohim ainda: tenho-vos dado todas as ervas que produzem semente e se acham sobre a face de toda a terra, bem como todas as árvores em que há o fruto que dá semente, servusão para mantimento. E a todos os animais da terra, a todas as aves dos céus, e a todos os seres viventes que se arrastam sobre a terra, tenho dado todas as ervas verdes como mantimento. E assim foi. Viu Elohim tudo o que tinha feito, e que era muito bom, e houve tarde e manhã, o sexto dia. Assim os céus, a terra e todo o seu exército foram acabados. Havendo Elohim acabado o sétimo dia da obra que fizera, descansou nesse dia de toda a obra que tinha feito. E abençoou Elohim o sétimo dia, e santificou, porque nele descansou de toda a obra da criação que se fizera. Essas são as origens dos céus e da terra, quando foram criados, no dia em que o Eterno Elohim fez a terra e os céus. Não havia ainda nenhuma planta no campo na terra, nenhuma erva do campo tinha brotado, pois o Eterno Elohim ainda não tinha feito chover sobre a terra. E também não havia homens para lavrar o solo. Um vapor, porém, subia da terra e regava toda a superfície do solo. Formou o Eterno Elohim um homem do pó da terra e soprou-lhe nas narinas o fôlego da vida, e o homem tornou-se alma vivente. Ora, plantou o Eterno Elohim um jardim no Éden, ao oriente, e pôs ali o homem que tinha formado. Amém. Até aqui, a descrição de um sexto dia, com encerramento de um sétimo dia, na perfeição de Elohim. Tudo o que foi criado perfeito, conforme a vontade de Elohim. Nós vemos de maneira clara que quando Adonai ele estabelece aqui o sétimo dia, ele encerra e assina a sua criação dizendo: eu estabeleci desta maneira. E essa assinatura é o Shabbat. Quando ele encerra e assina o sétimo dia e descansa no sétimo dia, ele diz para toda a humanidade, para toda a criação e para o universo, ele ecoa o seu nome dizendo: isso é o que eu declarei como perfeito para ser criado. Quando Adonai estabelece isso, a narrativa em seguida começa a mostrar a origem do homem. Da própria terra que o homem, que é criada por Adonai, um sopro tira uma condição inerte para uma condição vivente. E com isso nós vemos a perfeição de Adonai. O problema é que o drama da humanidade começa daqui para frente. Porque até olhar para o homem, criatura perfeita dada por ele, o Eterno vê e considera insuficiente os animais e tudo que ele havia criado para que ele completasse o homem. E ele vê a necessidade de uma mulher nascida de sua costela vir para completá-lo. O homem atinge a plenitude como criatura de uma forma que não estava determinado pelo Eterno de que isso acabaria. Isso era para se perpetuar. Em eternidade e em eternidade. Só que quando nós olhamos o ato de criação do homem, a ordem, ela é um verbo conjugado não em uma pessoa. Ele diz: façamos o homem a nossa imagem e semelhança. E ele encerra dizendo: e viu Elohim que era muito bom. O sexto dia é uma ação da criação singular comparada aos outros cinco dias anteriores. Porque ali ele considera o estabelecimento da perfeição de Adonai no ato da criação. E ali, quando nós vemos todo o galgar da vida do homem com Adonai no Éden, o homem foi criado ouvindo o Criador. A criação, ela ouve a ordem de Adonai e se estabelece. Observa que
Dos cinco sentidos aguçados no homem, Adonai estabelece para o homem o ouvido e para a criação o ouvido para atender ao seu comando. O que é que ele diz no princípio? E haja luz. A criação ouve e ouve luz. Que haja separação. A ordem de Adonai é ouvida e as águas, elas, se separam. E nós vamos ver aqui que o sentido o qual o homem lança a mão para se desviar de Adonai é o sentido diferente daquele que foi criado para se relacionar primariamente com Adonai, a audição. Nós vamos ver aqui que ao término da criação da mulher, no verso 25 do capítulo 2, e diz: e ambos estavam nus, o homem e sua mulher, e eles não se envergonhavam. Porque nós vamos ver que a primeira ação do homem, quando cai em pecado diante de Adonai, é enxergar a sua vergonha. Ele não ouve a sua vergonha, ele enxerga. A insensatez do homem em trocar o ouvir pelo ver é motivo da queda do homem no Éden. Observa o capítulo 3, Leomar, lê do verso 1 ao 11 para nós, que nós vamos observar isso claramente. Gênesis 3, verso 1 ao 11. Ora, a serpente era o mais astuto de todos os animais do campo que o Eterno Elohim tinha feito. Esta disse à mulher: é assim que Elohim disse: não comereis de toda a árvore do jardim? Respondeu a mulher à serpente: do fruto das árvores do jardim podemos comer, mas do fruto da árvore que está no meio do jardim, disse Elohim, não comereis dele, nem dele tocareis, para que não morrais. Só um minutinho, Leomar. Aqui, quando nós vemos aqui, nós já vemos uma primeira inversão de valores na questão de sentido do homem. A ordem lá atrás é que não comesse. Aqui Eva já argumenta dizendo que ela não podia tocar. A confusão no controle dos sentidos do homem vai declinar na queda do homem. Observa, Leomar, faz favor. Então a serpente disse à mulher: certamente não morrereis, porque Elohim sabe que no dia em que comerdes desse fruto, os vossos olhos se abrirão, e sereis como Elohim, conhecendo o bem e o mal. Vendo a mulher que aquela árvore era boa para se comer, e agradável aos olhos, e árvore desejável para dar entendimento, tomou do seu fruto e comeu, e deu também a seu marido, que estava com ela, e ele comeu. Então foram abertos os olhos de ambos, e conheceram que estavam nus. Cozeram, pois, folhas de figueira e cingiram-se. Então, ouvindo a voz do Eterno... Só um minutinho, olha a diferença. Aqui eles olham e caem. Eles trocam o sentido aguçado do ouvir a Adonai por um desejo em desenvolvimento de olhar aquilo que era posto diante deles. Já que no verso 8 vocês vão ver Adonai participando novamente da narrativa, mas através da audição. Em momento nenhum a relação do homem com Adonai é determinada pelo que o homem vê, e sim pelo que o homem ouve. Continua, Leomar, por favor. Então, ouvindo a voz do Eterno Elohim, que passeava no jardim pela viração do dia, esconderam-se o homem e a sua mulher da presença do Eterno Elohim entre as árvores do jardim. Mas chamou o Eterno Elohim ao homem e lhe perguntou: onde estás? Ele respondeu: ouvi a tua voz no jardim e tive medo, porque estava nu e escondi-me. Perguntou-lhe Elohim: quem te mostrou que estavas nu? Comeste da árvore que te ordenei que não comesses? Quando Adonai confronta o homem, nesse momento, o homem observa algo que no ato da criação ele ainda não ouvia, ele não havia observado. E se envergonha daquilo que ele vê. É interessante quando nós olhamos isso e trazemos para a nossa vida hoje. Qual é o primeiro princípio designado na Torá que determina a mim e a cada um de vocês o retorno genuíno para Adonai? Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Ehad, ouça, ó Israel. Ele volta a aguçar no homem o sentido o qual o homem abandonou
em troca daquilo que ele podia ver ao invés dele ouvir. A primeira coisa que nós vamos precisar entender que na construção de um retorno à intimidade com Adonai é que nós vamos precisar deixar os nossos olhos para trás e aguçarmos o nosso ouvido. E nós vamos ver a Torá falando isso claramente para nós. E não é no Shema Israel. Quando Yeshua está ali ensinando aos seus discípulos, ele diz que se o teu olho te fizer pecar, arranca-o, mas herde o reino dos céus. Ele não diz que se o seu ouvido te desviar. Ele fala que se os teus olhos, ele vai lá, e Yeshua consegue saber no íntimo do homem que o principal dos cinco sentidos que o homem utiliza é a sua vista. Se você perguntar para qualquer médico que é do ramo, ele vai te dizer que o homem ele usa mais da metade dos cinco sentidos, mais de 50% dos cinco sentidos somados é designado para a visão. Você precisa de visão para dirigir, você precisa de visão para escrever, você precisa de visão para ler, para admirar. A visão é o que é mais utilizado. Os músicos aqui podem dizer isso de cadeira. Quando vocês conhecem um instrumentista cego, normalmente o que, que ele faz com o instrumento na mão, Liz? Ele aguça o ouvido de tal maneira para compensar a falta da visão que normalmente ele supera os músicos que enxergam. Não preciso nem citar nome de músicos famosos que são exemplo disso daí para nós. Então, quando nós vemos esse confronto, é aquele confronto primário entre a determinação de Adonai e a vontade do homem. Porque o homem, ele intenta e busca a todo o tempo se tornar livre do autor da criação. Sendo que o autor da criação, ele te dá uma vida de benefícios junto a ele e não apartado dele. Quando um homem aqui decide viver pelo que os seus olhos veem, ele perde a íntima relação com o seu Criador e ele se aparta da glória do seu Criador. Isso fica muito claro para nós quando nós observamos que a liberdade limitada do homem, aqui em Gênesis capítulo 2, ela fica determinada ao homem de maneira clássica. Gênesis 2, do verso 15 ao verso 17. O eterno Elohim tomou o homem e o pôs no jardim do Éden para o lavrar e o guardar. Era determinado ao homem um trabalho no jardim. Ordenou o eterno Elohim ao homem, dizendo: de toda a árvore do jardim comerás livremente, mas da árvore do conhecimento do bem e do mal, dela não comerás, pois no dia em que dela comerdes, certamente morrerás. A punição estabelecida para o homem, que prefere andar pelo que vê e não pelo que ouve, é a morte, a ausência da presença de Adonai. Esta é a sentença estabelecida por Adonai no ato do pecado original do homem. A árvore do conhecimento, que é o que era vedado ao homem aqui no Éden, ela fica limitada ao homem porque através dela a criatura de Adonai teria um fim não desejado pelo Criador, a morte. O homem e sua descendência não foram feitos para lidar com a interrupção da vida quando foram formados. Deveriam gozar de uma eternidade ao lado de Adonai, desde que aceitassem os limites impostos a ele. Quando nós vemos a palavra árvore do conhecimento, esta palavra conhecimento no hebraico é da'at, que é oriunda de uma raiz mais ampla do verbo yadã. Ela no hebraico significa um termo que é utilizado para indicar cognição moral. Não é um entendimento e conhecimento intelectual que o homem desafiou Adonai. Ele desafia Adonai no âmbito da cognição moral. Ele se coloca acima da santidade estabelecida por Adonai. Eu quero ver e não quero ouvir. É uma consciência objetiva de todas as coisas, sejam boas ou más. Porém, da'at é um atributo característico e exclusivo de Adonai, o conhecedor de todas as coisas. O desafio que o homem faz a Adonai leva Adonai a sentenciá-lo ao exílio
fora do Éden e conhecer a morte, a qual não foi determinada por Adonai no princípio. Se tornar moral. Ele perde os seus padrões de moral quando ele resolve se apartar de Adonai. Observa que ao determinar essa punição a Adão e Eva, Adonai dá ao homem a sentença com a finalidade de morte. Ele fica livre para conduzir sua vida de maneira que desejar. Porém, os benefícios dados ao Éden se perdem imediatamente. Você tem o direito de viver da forma como você deseja, mas você automaticamente abre mão dos benefícios propostos por Adonai. Gênesis 3, do verso 17 ao verso 24. Você me ajuda, Leomar? Gênesis 3, verso 17 ao verso 24. Aqui vem a sentença sobre o homem, a troca da liberdade pelo Éden. Ao homem disse: porque deste ouvidos à voz da tua mulher, comeste da árvore que te ordenei, dizendo: não comerás dela, maldita é a terra por tua causa. Em fadiga comerás dela todos os dias da tua vida. Ela produzirá também espinhos e abrolhos, e comerás das ervas do campo. Do suor do teu rosto comerás o teu pão, até que tornes à terra, porque dela foste tomado, pois és pó, e ao pó tornarás. Chamou o homem à sua mulher Eva, porque era a mãe de todos os viventes. Fez o Eterno Elohim vestimenta de peles para Adão e sua mulher, e os vestiu. Então disse o Eterno Elohim: o homem agora se tornou como um de nós, conhecendo o bem e o mal. Assim, para que não estenda a mão e tome também da árvore da vida, e coma e viva eternamente, o Eterno Elohim o lançou fora do jardim do Éden, para lavrar a terra que te fora tomado. Havendo lançado fora o homem, pôs querubins ao oriente do jardim do Éden e uma espada flamejante que se revolvia por todos os lados para guardar o caminho da árvore da vida. A maior restrição sofrida pelo homem é a perda do direito à árvore da vida. Fica subentendido que ela era gratuita ao homem, porém, o desprezo em troca do conhecimento, da árvore do conhecimento, a tornou proibida ao homem e a sua descendência. Observe um detalhe muito importante quando o homem é exilado da presença de Adonai. A morte determinada como sentença, ela é oriunda do lavrar a terra para a busca de subsistência. O homem morre porque o lavrar da terra se torna penoso a ele, para que ele subsista, mas o que não impede ele de confrontar a própria morte. Olha o que Gênesis 3 fala aqui, ó. Verso 19: do suor do teu rosto comerás o teu pão, até que tornes a terra, ou seja, até que morras, porque dela fostes tomado, pois és pó e ao pó tornarás. Aquilo que daria um prolongar de vida ao homem, que era plantar para sua subsistência, não evitaria a sua futura, o seu futuro fim, a morte. Em outra tradução, esse verso está descrito da seguinte forma: com o suor de tuas narinas comerás o pão até o teu retorno ao terreno do qual fostes tirado. Sim, és pó e ao pó retornarás. O suor que escorre da narina do trabalhador da terra é o símbolo do sopro que se vai até o dia que o homem morre. E sabe por que a narina? Porque Gênesis 2, verso 7, diz assim em outra tradução: Adonai Elohim forma o terroso, Adam, o pó do terreno, Adama. Ele insufla em suas narinas um hálito de vida, e é terroso, um ser vivente. Pelo mesmo local que o sopro da vida, o sopro escorre e gera a morte. Esta é a sentença que o homem recebe no Éden pela sua insensatez de querer viver livremente conforme o Eterno não determinou para ele.
Quando nós vemos essa tendência do homem de se inclinar desta maneira, nós temos que analisar uma questão envolvendo a possibilidade de retornarmos ao Criador. Porque nós vamos ver dentro da própria Torá que ao entregar as tábuas da Torá a Moisés, o Eterno devolve à humanidade o direito de fazer uma aliança com ele novamente, conforme havia no princípio. E interessante nós olharmos isto, por quê? Porque o caminho para acontecer este retorno, a perda desta aliança, obedece aos mesmos critérios que o Eterno usou para punir o homem. Da mesma forma que o homem é punido lavrando a terra para encontrar a morte, Adonai confronta o homem novamente com a questão de morte e lavrar da terra. Porém, ao contrário do que foi determinado em Gênesis no capítulo 3, neste momento ele usa esses dois meios para determinar novamente a vida. Quando o homem é ensinado na Torá sobre o ciclo agrícola que rege as festas anuais, Páscoa, Pentecostes e Tabernáculos, prescritos em Deuteronômio 16, Levítico 23, ele é levado ao entendimento que o lavrar a terra em busca de seus frutos vai conduzi-lo a uma morte. Só que, ao contrário do cenário descrito em Bereshit, Gênesis, no capítulo 3, a morte proposta pela Torá é o meio de alcançar vida diante do Criador. Porque nós vamos ver que o símbolo maior de cada festividade agrícola nos ciclos anuais prescritos na Torá, em todos eles estão os sacrifícios de Números capítulo 28 prescritos ali. E Números capítulo 28, ele descreve a morte de um animal pela manhã e pela tarde, num propósito do homem alcançar novamente a intimidade com Elohim. Ele pega aquilo que foi o determinante para a punição do homem e determina no seu modelo de santidade o caminho de volta à intimidade com Elohim. Ele usa o mesmo meio. Ele faz uma inversão de valores daquilo que ele mesmo determinou como morte para o homem. Porque lavrando a terra, ciclo após ciclo, Pessa, Shavuot, Sukkot, Páscoa, Pentecostes e Tabernáculos, o homem vai adquirir o entendimento dado por Adonai de como se reconectar, de se realinhar a ele em plenitude e adquirir o princípio e a origem de todas as coisas, uma vida de intimidade eterna ao lado do Criador. Pega, porque senão eles não vão ouvir, pastor. João 12, pastora, só um... Desculpa, qual? João 12, 24, quando Yeshua diz que se o trigo caindo na terra não morrer... Amém. É 12, 24. É isso que ele está falando da morte da natureza. Yeshua cantando. Aqui, Jesus, nosso Messias, o hebreu, filho de Elohim, ele aqui determina em alinhamento com a Torá, porque ele não briga com a Torá, ele é a própria expressão viva da Torá. Ele ensina exatamente isso que a pastora está nos ensinando. Ele diz assim: em verdade vos digo, que se o grão de trigo caindo na terra não morrer, ele fica só. Mas se morrer, produz muito fruto. É a vida após a morte. O anúncio para todo aquele que buscar a aliança de Adonai através da Torá expressa em Yeshua, de que existe vida após esta morte determinada no princípio. A ressurreição dos mortos prescrita de Gênesis a Apocalipse na palavra do Eterno. Ela é preciosa para nós, só que da mesma forma que Gênesis no capítulo 3 determina que seria penoso e fadiga para o homem produzir a terra até alcançar a morte, o sacrifício de volta vai ser custoso, duro, na mesma forma da punição, só que te levando à vida. Números no capítulo 28, abre lá para a gente. Leomar, você vai ler aqui para mim, por gentileza.
do verso 1 ao verso 8. Números 28, verso 1. Disse o Eterno a Moisés: ordena aos filhos de Israel e diz-lhes: cuidai de apresentar-me a seu tempo determinado a oferta do meu manjar para as minhas ofertas queimadas, como um cheiro suave para mim. Diz-lhe-ás: esta é a oferta queimada que oferecereis ao Eterno dia após dia, 2 cordeiros de 1 ano, sem defeito, em contínuo holocausto. Um cordeiro sacrificarás pela manhã, e outro cordeiro sacrificarás no crepúsculo. E a 10ª parte de 1 efa de flor de farinha, em oferta de cereais, amassada com a 1/4 parte de 1 hin de azeite batido. Este é o holocausto contínuo, instituído no monte Sinai, em cheiro suave, oferta queimada ao Eterno. A sua libação será a 1/4 parte de 1 hin para um cordeiro. No santuário oferecerá a libação de bebida forte ao Eterno. O outro cordeiro sacrificarás no crepúsculo, juntamente com a oferta de cereais da manhã, e com a sua libação o trarás em oferta queimada de cheiro suave ao Eterno. Amém. Imagina dia após dia você se apresentar diante de Adonai, sacrificando um animal pela manhã. Esse animal, se vocês observarem, ele queima até a tarde para entregar um novo sacrifício, dia após dia, ininterrupto, lua após lua, estação após estação. Este é o preço de fadiga prescrito lá em Gênesis 3, que nós temos que trazer sobre nós para alcançarmos de volta aquilo que perdemos. Por isso que não pode mais permear a nossa consciência e as nossas ações aquela coisa: eu sou livre para todas as coisas. Eu tenho liberdade para, depois que eu conheci a palavra do Eterno, eu viver a vida da forma como eu quero. Para alcançar aquilo que foi perdido no princípio, será necessário pagar um preço com a sua própria vida, crendo que quando esta morte prescrita acontecer, algo de novo virá sobre nós, que é o surgir de uma vida a qual não havia prescrito para nós. Ou seja, você passa de uma morte em prol da vida. No princípio não houve morte, houve vida. Após o pecado precisa haver morte para finalizar com vida. Isto é uma forma didática que Adonai dava ao homem para ele fazer isso como uma sese, uma repetição, para ele subjugar aquele desejo incontrolável de ser livre de Adonai e se subjugar à vontade dele. Porque a tendência do homem é se afastar, fazer aquilo conforme a sua vontade. Esse sacrifício de animais prescritos aqui pela Torá, hoje, pelo Espírito de Adonai, entendemos de maneira clara que são os sacrifícios de oração da manhã e da tarde. Quando nós abrimos mão do direito de acordarmos mais tarde, de irmos para uma praia correr, ou de fazermos qualquer outra atividade e nos apresentarmos no tempo determinado por Elohim, para o homem. Isso custa, isso dói, isso gera perda, em todos os sentidos da palavra perda. É o preço que aqueles que estiverem dispostos a pagar, pagarão para alcançar novamente a relação primária entre homem e Criador, a vida eterna. Esse estabelecimento, não existe exceção para essa regra. Essa regra determinada por Adonai, vai em Êxodo no capítulo 20 para vocês observarem um detalhe. Adonai, ele não alivia para ninguém o preço a ser pago para reconectar o homem àquele que o criou. Porque estamos todos apartados da glória de Adonai, é o que diz a Torá. Todos fomos apartados pela herança adâmica que recebemos do pecado. Pois não, pastor. Está ouvindo não, pastor? Acho que isso tem que... O próprio Yeshua ensina que o caminho é estreito, né? Amém. É apertado. Agora eu só queria, só, Léo, assim, pegando esse princípio que você usou sobre a questão de ouvir mais do que enxergar. Amém. A gente percebe que ao longo da própria Torá, né, história bíblica, e ninguém está isento de guardar
mandamento, né, os preceitos, os preceitos, os conceitos de justiça que a Torá ensina. Quando alguém pensa assim, eu sou analfabeto. Uhum. Outra vez a gente estava dando aula assim, para uma turma que ia passar pela imersão, aí falava sobre acerca da importância de estudar as escrituras e aprendê-las. E uma senhora bem idosa, ela disse assim, poxa, mas eu sou analfabeta, como é que eu vou alcançar então a vida eterna? Aí a resposta foi, a fé vem pelo ouvir, ouvir a palavra. Amém. Queria só ressaltar essa. E aí, pastor, pegando esse gancho do senhor, nós vamos ver que Êxodo 20, as 10 palavras ou os 10 mandamentos, estabelecido ali no Sinai como a oportunidade dada ao homem de se reaproximar de Adonai, nós vamos ver a prescrição dela ao longo do capítulo 20, quando encerra a descrição das 10 palavras, a primeira ordem que o homem deve atentar é para que ele não tenha sobre si outro Elohim, outro Deus. Só que observa a legislação que vem no capítulo 21, ele fala da legislação do escravo e da liberdade que o escravo tem ao atingir 7 anos de serviço ao seu senhor. Mas observa os versos 5 e 6 de Shemot, Êxodo capítulo 21, diz assim, mas se esse escravo expressamente disser, ou seja, aquele que tem direito à liberdade, expressamente disser, eu amo ao meu senhor e a minha mulher e a meus filhos, e não quero sair livre, sair forro, então o Eterno o levará perante os juízes, e o fará chegar à porta, local de julgamento, ou à ombreira, e o seu Adom lhe furará a orelha, não fura o olho, porque precisa ser circuncidado o ouvido. O furo é porque foi o sentido desviado na criação. Com uma só vela, então ele o servirá para sempre. O homem abre definitivamente mão de uma coisa chamada livre-arbítrio. O direito de escolher o rumo da sua própria vida se encerra. Depois que há o furo na orelha, ou você enfrenta a morte, ou você continua vivendo subjugado ao seu Senhor, porque você o ama. É voluntário. Ninguém vai te arrastar pela mão para furar a orelha. Esse furo da orelha é simbólico, porque ele fala de um entendimento íntimo na alma do homem de que ele nunca mais abandonará os preceitos do seu Criador. E o mais importante disso tudo é que a Torá, lá em Provérbios capítulo 3, eu queria ir lá, mas não vai ter tempo, porque o tempo já está bem à frente. Mas a Torá ela é conhecida como árvore da vida. A gente canta isso aqui no serviço da Torá. Etz Haim. É árvore da vida para os que nela se apegam e os que nela se apoiam são bem-aventurados. Os seus caminhos são caminhos agradáveis e as suas veredas são de paz. Isso é Provérbios capítulo 3, que a gente ora todo o serviço da Torá aqui ao Shabbat. Só que o interessante é que esse anúncio da Torá como árvore da vida nos coloca de novo no Éden. O que é que foi cerceado ao homem quando o homem é exilado do Éden? A árvore da vida. A vontade suprema de Adonai revelada à humanidade, a Torá, estava lá no princípio, na forma de árvore, plantada diante do homem. E o homem perdeu o direito de acessá-la, porque olhou a formosura da árvore do conhecimento e não ouviu as belezas prescritas na árvore da vida. Shema Israel, ouça. É a circuncisão do ouvido que vai nos levar a isso. E interessante que João Batista, o profeta, o anunciador do Messias, ele declara e revela para nós que a árvore da vida estava lá no princípio. Ou seja, a Brit Hadashah, a segunda aliança, ela em linha com o que a primeira aliança diz, ela fala que esta árvore da vida expressa por um nome estava ao lado do Pai no ato da criação. João, no capítulo 1, mostra que esta foi a rejeição a qual a humanidade precisou repetir para que fosse mostrado a todos que a sentença de morte poderia ser vencida. João capítulo 1, vamos lá por favor, já estou quase encerrando já. João no capítulo 1, nós vamos ler do verso 1 ao verso 18,
Eu queria pedir a vocês que acompanhassem, por favor, porque eu vou ler numa outra tradução, para nós buscarmos aqui um entendimento mais razoável dessa questão. João capítulo 1, verso 1. Não há confronto entre a primeira e a segunda aliança, elas falam a mesma coisa. João Batista anunciava a Torá aos filhos de Israel, em Jerusalém. No princípio, ele, o Logos, e o Logos, Logos, aquele que detém a vida, para Elohim, e o Logos, ele, Elohim. Verso 2, ele no princípio, por Elohim. Tudo se torna por ele, fora dele, nada do que vem a ser, se torna. Nele a vida, luz dos homens, e haja luz e houve luz. A luz ilumina nas trevas e as trevas não a compreendem. E eis um homem, um enviado de Elohim, seu nome, João, vem para um testemunho para testemunhar da luz, a fim de que todos possam aderir por meio dele. Ele não era a luz, mas aquele que testemunha pela luz. A luz, a verdadeira, que ilumina todo homem nascido no universo. Ele no universo, e o universo é engendrado por ele, e o universo não o conheceu. Ele veio para sua casa, mas os seus não o acolheram. A todos que o recebem, ele deu o poder de tornar-se filhos de Elohim. Aos que aderem a seu nome, nascidos eles não do sangue, não da vontade da carne, não da vontade dos homens, mas do próprio Elohim. O Logos tornou-se carne, firmou sua tenda entre nós, contemplamos sua glória, glória como a dada do Filho único junto ao Pai, plena em bem-querer e de verdade. João dá testemunho dele, ele clama e diz: foi dele que eu disse, vindo depois de mim, tendo sido antes de mim, pois anterior a mim ele é. João Batista nasceu antes de Yeshua, mas ele já anuncia que Yeshua era antes dele, porque ele conheceu Yeshua na forma de árvore da vida, lá no princípio das coisas. Façamos o homem a nossa imagem e semelhança. Yeshua participa ao lado de Adonai no ato da criação do homem. Sim, de sua plenitude, todos recebemos bem-querer após bem-querer. A Torá foi dada por Moisés. O bem-querer e a verdade vieram através de Yeshua, o Messias. Elohim, ninguém jamais o viu. O único Elohim no seio do Pai leva a conhecer. João aqui declara que quando o homem foi vedado ter acesso à árvore da vida, ele deixou de conhecer a plena verdade de Adonai, expressa através de Yeshua, o Messias, a própria árvore da vida, a própria Torá, no princípio de todas as coisas. E Yeshua e a Torá são a vontade expressa de Adonai. Não existe diferença entre um e entre o outro. Só que conhecer a Torá sem Yeshua, você não atinge plenitude de conhecimento de Adonai. Você não vai conseguir atingir essa plenitude, porque se você não crer que após a morte existe vida, você vai ficar como aqueles que conhecem a Torá apenas na letra. Mateus, no capítulo 22. Por favor. Assim também como Davi, lá no Salmo 110, teve a inspiração de ver o seu Senhor ao lado do seu Senhor, o rei Salomão também, lá no Provérbio 8, amém, a partir do versículo 23, ele relata também, ele, dentro de uma inspiração, ele revela que o Messias estava na criação, amém, com o Eterno. É só depois ler lá. Não, é só para acrescentar. Amém. Provérbio 8. Provérbios 8. Isso é. É porque não tem tempo, pastor, senão a gente iria lá com o maior prazer. Antes de nós lermos Mateus 22, prestem atenção num detalhe. O mesmo apóstolo João, que prega Yeshua, narra no capítulo 20 o momento pós-ressurreição dos mortos que Yeshua enfrenta. E ali no capítulo 20, deixa eu abrir lá. Mateus 20? Não,
Deixa que eu vou lá. Eu vou em João capítulo 20, eu vou ler para vocês aqui rapidamente. Eu preciso que a gente entenda essa questão. João 20, os versos 22 e 23 estão relatando o ato de ressurreição de Yeshua quando ele encontra os primeiros discípulos pós-ressurreição. E ele diz assim, verso 21, disse-lhes Yeshua de novo, João 20, verso 21, Shalom seja convosco, paz seja convosco. Assim como o Pai me enviou, eu vos envio. Presta atenção agora. Dizendo isto, soprou sobre eles e disse, recebei o Espírito Santo. Aqueles os quais perdoares os pecados, são-lhes perdoados. Aqueles aos quais não perdoardes, ser-lhes-ão retidos. Olhem outra tradução o que Yeshua está dizendo aqui aos discípulos. Dizendo isto, Yeshua sopra neles e lhes diz, recebei o sopro sagrado. Aqui ele usa a palavra ruach, que é a mesma raiz hebraica usada em Gênesis 1, quando diz que o sopro pairava sobre a face das águas. O mesmo sopro que pela narina dos homens em Gênesis 2, 7, ele dá vida. E Yeshua aqui sopra vida neles. Ainda não havia vida. O Mashiach vem para, através da Torá, gerar vida. Ele sopra o sopro sagrado. Aqueles a quem remirdes as faltas, eles serão remidas. Aqueles a quem vós as mantiveres, elas serão mantidas. Yeshua é o sopro lá na criação. Façamos o homem, Yeshua sopra na narina do homem para que haja vida. E Mateus no capítulo 22, que eu pedi a vocês para ir lá, lê os versos, Leomar, para mim. Mateus 22, versos 22 e 23. Nós vamos ver aqui os letrados da Torá, aqueles que conhecem ela na sua parte literal, mas não conhecem a presença da ressurreição dos mortos prescrita nela. O que é que Yeshua vai dizer a eles ali? É, Mateus 22, 23 a 32, Leomar, faz favor. Naquele mesmo dia, vieram ele aos saduceus, que dizem não haver ressurreição, e o interrogaram, Mestre, Moisés disse, se alguém morrer não tendo filhos, seu irmão casará com a mulher dele e suscitará descendência a seu irmão. Ora, houve entre nós 7 irmãos, o primeiro casou e morreu, e não tendo descendência, deixou sua mulher a seu irmão. A mesma coisa aconteceu com o segundo e o terceiro, até o sétimo. Por fim, morreu também a mulher. Portanto, na ressurreição, de qual dos 7 será ela, mulher, visto que todos a possuíram? Respondeu-lhes Yeshua, errais, não conhecendo as Escrituras, nem o poder de Elohim. Na ressurreição, nem casam, nem se dão dados em casamentos. Serão como os anjos de Elohim no céu. E quanto à ressurreição dos mortos, não lestes o que Elohim vos declarou. Eu sou o Eterno, o Elohim de Abraão, o Elohim de Isaac, o Elohim de Jacó. Ora, Elohim não é Elohim dos mortos, mas de vivos. Ouvindo isso, a multidão ficaram maravilhados com seu ensino. Amém. Aqui Yeshua está mostrando claramente, e ele fala, não observais as Escrituras, ele está falando da Torá. A ressurreição dos mortos é uma doutrina bíblica de Gênesis a Apocalipse. Ela começa em Bereshit, no princípio. E ali, se vocês forem a Oséias 6, 2, você vai ver Oséias falando da ressurreição de Yeshua após o segundo dia, ao terceiro dia. Oséias ali já visualiza dentro da Torá essa árvore da vida ressurgindo, dando vida para todo aquele que nela cresce, porque ele representa a vontade suprema do único Senhor. E é por isso que muitas pessoas, muitas vezes nos abordam e dizem assim, eu não entendo Paulo, porque Paulo fala de uma Torá não literal, Paulo fala de uma Torá essencialmente espiritual. E existe um tratado de ressurreição dos mortos descrito por Paulo em 1 Coríntios, no capítulo 15, que encerra da seguinte forma. Depois vocês leem o capítulo todo, porque ele vai falar a doutrina da ressurreição dos mortos baseada na Torá. Mas o final
dele diz assim, verso 50 do capítulo 15 de 1 aos Coríntios: e agora digo isto, irmãos, que a carne e o sangue não podem herdar o reino de Elohim, nem a corrupção herda a incorrupção. Eis que vos digo um mistério: na verdade, nem todos dormiremos, mas todos seremos transformados, num momento, num abrir e fechar de olhos, ao soar a última trombeta. Pois a trombeta soará e os mortos ressurgirão, incorruptíveis, e nós seremos transformados. Pois convém que isto que é corruptível se revista da incorruptibilidade, e que isto que é mortal se revista da imortalidade. O princípio de Bereshit: o homem, ele não nasceu para morrer. E quando isto que é corruptível se reveste de incorruptibilidade, e isto que é mortal se revestir da imortalidade, então se cumprirá a palavra que está escrita: tragada foi a morte na vitória. Onde está, ó morte, o teu aguilhão? Onde está, ó morte, a tua vitória? Ora, o aguilhão da morte é o pecado, e a força do pecado é a própria lei. Mas graças a Elohim, que nos dá a vitória por meio do nosso Adão, Yeshua, o Messias. Portanto, irmãos amados, sede firmes e constantes, sempre abundantes na obra do Eterno, sabendo que no Adão o vosso trabalho não é vão. Então aqui, quando Yeshua ressuscita entre os mortos e promete a todos que aquele que vierem por trás dele, assumindo uma vida com Elohim diante da Torá, eles vão poder gritar para aquela sentença estabelecida lá em Gênesis 3: onde está, ó morte, o teu aguilhão? Onde está, ó morte, a tua vitória? É quando o homem vai ter, finalmente, a oportunidade de vencer a sentença estabelecida por conta do seu próprio pecado. E não há outro meio, senão através do ouvir com sensatez a Torá revelada pelo Espírito. Não existe doutrina humana capaz de te ensinar isso. Não existe doutrina humana capaz de falar de ressurreição dos mortos, porque está revestida de corruptibilidade. E Adonai te chama uma vida de incorruptibilidade. Então que nós possamos iniciar esse ciclo de Bereshit em paz com Adonai, entendendo que a orelha furada, ela significa para nós abrir mão dos nossos direitos, que nós lá no passado, através da herança adâmica, recebemos de bandeja, mas que não foi determinado por Adonai no princípio de todas as coisas. Que o Eterno possa muito nos abençoar nesse Shabbat, nos guardar e nos livrar de todo o mal, e nos abençoar para que nós possamos renovar mais este ciclo semanal. Amém? Vamos orar? Eterno, em nome de Yeshua, nós queremos te agradecer e queremos te louvar, porque não há outro Elohim senão o nosso Elohim, aquele que deu a vida ao homem com o propósito dele viver eternamente ao seu lado. Mas pelos nossos pecados, pelas nossas falhas, pela nossa insensatez, nós nos apartamos de ti. Mas graças, ó Pai, a mais uma oportunidade que nos destes através de Yeshua, nós temos o direito de acessarmos a tua presença. Mas isso custará para nós. Isso não será para nós uma trajetória de vida fácil, não será uma trajetória de vida simples, mas será para nós uma fadiga e uma dor, a qual valerá para nós a eternidade. Que nós saibamos escolher estas coisas com sabedoria e não venhamos a dar continuidade à escolha insensata de nosso pai e de nossa mãe, lá no princípio de todas as coisas. Que nós possamos viver a vida pelo Espírito, eternamente ao teu lado, através da ressurreição dos mortos proclamada e estabelecida, através da tua Torá e vivida por Yeshua, o nosso Messias. Nós queremos te agradecer, pedimos que nos abençoe e nos guarde neste Shabbat, em nome de Yeshua que nós oramos. Amém. Yevareh Adonai Verishmereha. Ayeh Adonai Panaveleha Vihuneka. Issa Adonai Panaveleha Veasem Leha Shalom. Bishem Yeshua HaMashiach. Amém. Que o Eterno nos abençoe e nos guarde. Que o Eterno faça resplandecer o teu rosto sobre nós e nos agracie. Que o Eterno sobre nós levante teu rosto e nos dê a paz. Em nome de Yeshua, nosso Messias. Amém. Amém. Shabbat Shalom. Escreva